nesta longa estrada da vida. Vou correndo e não posso parar, na esperança de ser campeã, alcançando o primeiro lugar. Na esperança de ser campeã, alcançando o primeiro lugar. Mas o tempo cercou minha estrada e o cansaço me dominou. Minhas vistas se escureceram e o final da corrida chegou. Este é um exemplo da vida para quem não quer compreender. Nós devemos ser o que somos, ter aquilo que bem merecer. Nós devemos ser o que somos, ter aquilo que bem merecer. Mas o tempo cercou minha estrada e o cansaço me dominou. Minhas vistas se escureceram e o final da corrida chegou. Mas o tempo cercou minha estrada. O quê? Minhas vistas se escureceram e o final da corrida chegou. E o final da corrida chegou. Gente, muito obrigada. Eu estou muito honrada de estar participando dessa causa tão nobre e ainda mais fazendo homenagem para esse grande intérprete da música brasileira.